Gaúchas e gaúchos, nós chegamos a um Natal diferente e bastante difícil nas nossas vidas. Nós estamos vivendo uma pandemia que segue nos desafiando nesse final de ano e temos um crescimento de casos de Covid que nos faz precisar redobrar os cuidados para reduzir o nível de transmissão da doença. Mas isso não nos impede de refletir sobre o significado do Natal. E o significado mais expressivo dessa data é a celebração da vida e da esperança. Nesse ano nós vamos fazer isso de maneira mais silenciosa, evitando os abraços nas pessoas que nós amamos, restringindo o número de pessoas nas reuniões de família para evitarmos aglomerações, mas celebrando sim a vida e a esperança. A vida de quem sobrevive, de quem resiste num momento de tantas dificuldades e a esperança de que dias melhores estão no nosso horizonte, com a chegada da vacina e com a retomada dos hábitos que tanto nos fazem falta agora. Lá em março, no começo da pandemia, eu disse aqui que seria melhor sentir saudade dos abraços que nós não demos do que a saudade de perder alguém que a gente quer bem. E essa mensagem não mudou. Sigam os protocolos, evitem aglomerações, lavem constantemente as mãos, usem o álcool em gel, a máscara, enfim, protejam a si mesmos e, principalmente, protejam aqueles que vocês amam. Para encerrar essa mensagem de Natal, eu quero fazer um pedido a vocês. Como eu falei antes, o Natal é uma data de celebração da vida e da esperança, mas também é um momento de reflexão e de solidariedade. Muitas famílias foram afetadas pela pandemia, seja com a perda de entes queridos, essas evidentemente irreparáveis, ou com a perda do emprego, da renda. E por isso, eu convido vocês a serem solidários mais do que nunca nesse Natal. Convido vocês a dividir com o próximo um pouco do que vocês têm. O nosso povo tem essas características de ser solidário nos momentos difíceis e nós temos diversas iniciativas do governo e da sociedade para tornar um pouco mais alegre o Natal de quem mais precisa. Mais do que nunca, esse é o sentido do Natal: celebrar a vida, a esperança e a solidariedade. Um bom Natal para todos vocês.